أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. E não há ser animal algum na terra, sem que seu sustento impenda Alá, e ele conhece sua residência e seu depósito. Tudo está no evidente livro. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. E ele é quem criou os céus e a terra em 6 dias, enquanto seu trono estava sobre a água, para pôr à prova qual de vós é melhor em obras. E se dizes, Muhammad, por certo sereis ressuscitados depois da morte, os que renegam a fé dizem, em verdade, isso não é senão evidente magia. وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِلَىٰ أُمَّةٍ مَّعْدُودَةٍ لَّيَقُولُنَّ مَا يَحْبِسُهُ أَلَا يَوْمَ يَأْتِيهِمْ لَيْسَ مَصْرُوفًا عَنْهُمْ وَحَاقَ بِهِم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. E se lhes adiamos o castigo até um tempo contado, dizem, que o detém. Ora, um dia, quando lhe chegar o castigo, deles não se desviará e envolvê-los-á aquilo de que zombavam. وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ إِنَّهُ لَيَئُوسٌ كَفُورٌ. E se fazemos experimentar ao ser humano misericórdia de nossa parte, em seguida, tiramo-la dele, por certo, fica desesperado, ingrato. وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ بَعْدَ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي إِنَّهُ لَفَرِحٌ فَخُورٌ. E se o fazemos experimentar prosperidade após infortúnio, que o haja tocado, diz, os males se foram para longe de mim, por certo, fica jubiloso, vanglorioso. إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَٰئِكَ لَهُم مَّغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ كَبِيرٌ. Exceto os que pacientam e fazem as boas obras. Esses terão perdão e grande prêmio. فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَىٰ إِلَيْكَ وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ أَن يَقُولُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ كَنزٌ أَوْ جَاءَ مَعَهُ مَلَكٌ إِنَّمَا أَنتَ نَذِيرٌ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ. Então talvez tu deixes de recitar algo do que te foi revelado, e com que teu peito se constrange, porque eles dizem que se faça descer um tesouro sobre ele, ou que chegue com ele um anjo. Tu és apenas admoestador, e Alá sobre todas as coisas é patrono. أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَاهُ قُلْ فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مِّثْلِهِ مُفْتَرَيَاتٍ وَادْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن
Ou dizem, ele o forjou? Dize, então fazei vir 10 suras forjadas iguais às dele, e para tal convocai quem puderdes, em vez de Alá, se sois verídicos. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون. E se eles vos não atendem, sabei que ele foi descido com a ciência de Alá, e que não existe Deus senão ele. Então, sois muslimes? من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. Quem deseja a vida terrena e seus ornamentos, nós nela compensar-lhes-emos as obras, e nela em nada eles serão subtraídos. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. Esses são os que não terão na derradeira vida senão fogo, e anular-se-á o que engenharam nela na vida terrena, e derrogar-se-á o que faziam. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Então, será que quem está fundado sobre evidência de seu Senhor e segue-o uma testemunha dele, e antes dela ouve o livro de Moisés como guia e misericórdia, é igual ao que não está fundado sobre nada? Aqueles que creem nele, e para quem o renega dentre os partidos, o fogo lhe é o lugar prometido. Então não estejas em dúvida acerca dele, Muhammad. Por certo, ele é a verdade de teu Senhor, mas a maioria dos homens não crê. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. E quem mais injusto que aquele que forja mentiras acerca de Alá? Esses serão expostos a seu Senhor, e as testemunhas dirão, estes são os que mentiram acerca de seu Senhor. Ora, que a maldição de Alá seja sobre os injustos. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. Que afastaram os homens do caminho de Alá e buscam torná-lo tortuoso, e são renegadores da derradeira vida. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. Esses não poderão escapar de seu castigo na terra, e não terão protetores além de Alá. Duplicar-se-lhes-á o castigo, eles não foram capazes de ouvir, nem de nada enxergar. أولئك الذين خسروا
Esses são os que se perderam a si mesmos. E o que eles forjavam sumirá para longe deles. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. É inconteste que serão na derradeira vida os mais perdedores. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Por certo, os que creem e fazem as boas obras e se humildam a seu Senhor, esses são os companheiros do paraíso. Nele serão eternos. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. O exemplo dos dois grupos é como do cego e do surdo e do vidente e do ouvidor. Igualam-se como exemplo? Então, não meditais? ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. E com efeito enviamos Noé a seu povo. Disse, por certo, sou-vos evidente admoestador. ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. Não adoreis senão Alá. Por certo, temo por vós o castigo de um doloroso dia. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. Então, os dignatários que dentre seu povo renegavam a fé disseram: Não tivemos senão um mortal como nós, e não vemos seguir-te impensadamente, senão os mais ignóbeis dos nossos, e não vemos em vós privilégio algum sobre nós. Aliás, pensamos que sois mentirosos. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. Disse, ó meu povo, vistes? Se estou fundado sobre evidência de meu Senhor, e Ele me concede misericórdia de sua parte, e ela se vos obscurece, teremos de vô-la impor enquanto a estáis odiando? ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. E, ó meu povo, não vos peço por isso riqueza alguma. Meu prêmio não impende, senão a Alá. E não vou repulsar os que creem. Por certo, eles depararão com seu Senhor, mas eu vos vejo um povo ignorante. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. E, ó meu povo, quem me socorrerá contra a ira de Alá se eu os repulsar? Então, não meditais? ولا أقول
ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. E não vos digo que tenho os cofres de Alá, nem que conheço o invisível, nem digo que sou anjo, nem digo daqueles que vossos olhos desprezam, que Alá não lhes concederá bem algum. Alá é bem sabedor do que há em suas almas. Por certo, nesse caso, eu seria dos injustos. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. Disseram, ó Noé, com efeito, discutiste conosco e multiplicaste nossa discussão. Então, faze-nos vir o que prometestes, se és dos verídicos. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. Disse, apenas Alá vô-lo fará vir se quiser, e não podereis escapar de seu castigo. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. E meu conselho não vos beneficiará caso deseje aconselhar-vos, se Alá deseja fazê-los incorrer no mal. Ele é vosso Senhor, e a Ele sereis retornados. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. Esta é a verdadeira narrativa. Mas eles dizem, ele o forjou? Dize Muhammad, se o houvesse forjado, que esteja sobre mim meu crime, e estou em rompimento com vossas práticas criminosas. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. E inspirou-se a Noé, não crerá de teu povo senão quem já creu. Então, não te melancolizes pelo que faziam. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. E fabrica o barco diante de nossos olhos e com nossa inspiração. E não me fales mais acerca dos que são injustos. Por certo, eles serão afogados. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. E ele se pôs a fabricar o barco. E cada vez que alguns dos dignatários de seu povo passavam por ele, dele escarneciam. Ele disse, se escarneceis de nós, por certo, escarneceremos de vós como escarneceis. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. Então logo sabereis a quem chegará um castigo que o ignominiará, e cairá sobre ele castigo permanente. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل
القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. E assim foi, até que quando nossa ordem chegou e as fontes da terra jorraram, dissemos: carrega nele, de cada espécie, um casal e tua família, exceto aquele contra quem o dito, a sentença se antecipou, e os que creem, e não creram com ele, senão poucos. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. E ele disse: embarcai nele, em nome de Alá será seu singrar e sua ancoragem. Por certo, meu Senhor é perdoador, misericordiador. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. E ele corria com eles entre ondas como as montanhas. E Noé chamou a seu filho, que se achava à parte: ó meu filho, embarca conosco e não te deixes estar com os renegadores da fé. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. Ele disse: abrigar-me-ei em uma montanha que me protegerá da água. Noé disse: hoje não há protetor contra a ordem de Alá, senão para aquele de quem ele tem misericórdia. E as ondas interpuseram-se entre ambos. Então foi ele dos afogados. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. E foi dito: ó terra, engole tua água, e ó céu, detente. E a água diminuiu, e a ordem foi encerrada, e ele se instalou em Al-Judi. E foi dito: para trás, para o povo injusto. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. E Noé chamou a seu senhor e disse: Senhor meu, por certo meu filho é de minha família, e por certo tua promessa é a verdade, e tu és o mais justo dos juízes. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. Ele disse: ó Noé, por certo, ele não é de tua família. Por certo, isso é ação incorreta. Então não me perguntes aquilo de que não tens ciência. Por certo, exorto-te para não seres dos ignorantes. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. Noé disse: Senhor meu,
Por certo, refugio-me em ti contra o perguntar-te aquilo de que não tenho ciência. E se me não perdoas e não tens misericórdia de mim, eu serei dos perdedores. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. Foi-lhe dito, ó Noé, desembarca com paz de nossa parte e com bênçãos sobre ti e sobre comunidades do que estão contigo, e haverá comunidades que faremos gozar na vida terrena. Em seguida, tocá-las-á doloroso castigo de nossa parte. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. Esses são alguns informes do invisível que te revelamos, Muhammad. Não os conhecias antes disso, nem tu nem teu povo. Então pacienta. Por certo, o final feliz é para os piedosos. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. E ao povo de Ad enviamos seu irmão Hud. Disse, ó meu povo, adorai a Alá. Não tendes outro Deus que não seja Ele. Não sois senão forjadores de mentiras. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. Ó meu povo, não vos peço por isso prêmio algum. Meu prêmio não entende, senão a quem me criou. Então, não razoais? ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. E, ó meu povo, implorai perdão a vosso Senhor. Em seguida voltai-vos arrependidos para Ele. Ele vos enviará a chuva em abundância e vos acrescentará força à vossa força. E não volteis as costas em sendo criminosos. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. Disseram, ó Hud, não nos chegaste com evidência alguma, e não deixaremos nossos deuses por causa de seu dito, e não estamos crendo em ti. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. Não dizemos senão que alguns de nossos deuses te atingiram com mal. Ele disse, por certo, tomo Alá por testemunha, e testemunhai que estou em rompimento com os que idolatrais. من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. Em vez dele. Então, insidiai-me vós todos. Em seguida,
não me concedais dilação alguma. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. Por certo, confio em Alá, meu Senhor e vosso Senhor. Não há ser animal algum sem que ele lhe apanhe o topete. Por certo, meu Senhor está na senda reta. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. E se voltais as costas, com efeito, transmiti-vos aquilo com que vos foi enviado. E meu Senhor vos fará suceder outro povo, e em nada o prejudicareis. Por certo, meu Senhor sobre todas as coisas é custódio. E quando chegou nossa ordem, salvamos por misericórdia de nossa parte a Hud e aos que creram com ele, e salvamo-los de duro castigo. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. E esse era o povo de Ad. Negaram sinais de seu Senhor e desobedeceram a seus mensageiros e seguiram a ordem de todo tirano obstinado. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود. E foram perseguidos nesta vida terrena por maldição, e sê-lo-ão no dia da ressurreição. Ora, por certo, o povo de Ad renegou a seu Senhor. Ora, para trás, para Ad, o povo de Hud. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. E ao povo de Tamud enviamos seu irmão Salih. Ele disse, ó meu povo, adorai a Alá. Vós não tendes outro Deus que não seja Ele. Ele vos fez surgir da terra e vos fez povoá-la. Então implorai-lhe perdão. Em seguida, voltai-vos arrependidos para ele. Por certo, meu Senhor está próximo, atento às súplicas. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. Disseram, ó Salih, com efeito, antes disso eras esperança entre nós. Queres coibir-nos de adorar o que nossos pais adoravam? E por certo estamos em dúvida tormentosa acerca daquilo a que nos convocas. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من
وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. Ele disse: Ó meu povo, vistes? Se estou fundado sobre a evidência de meu Senhor, e Ele me concede misericórdia vinda dele, então quem me socorreria contra a ira de Alá, se lhe desobedecesse? Vós não me acrescentaríeis, senão perdição. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. E, ó meu povo, este camelo fêmea é para vós como sinal. Então deixai-o comer na terra de Alá, e não o toqueis com mal algum, pois apanhar-vos-ia castigo próximo. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب. E eles abateram-no. Então disse ele: gozai em vossos lares 3 dias. Essa é a promessa que não será desmentida. فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. E quando nossa ordem chegou, salvamos por misericórdia de nossa parte a Salih e aos que creram com ele, e salvamo-los da ignomínia desse dia. Por certo, teu Senhor é o forte, o Todo-Poderoso. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. E o grito apanhou aos que foram injustos. Então amanheceram inertes sem vida em seus lares. كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. Como se jamais lá houvessem morado. Ora, por certo, o povo de Tamud renegou a seu Senhor. Ora, para trás, para Tamud. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. E com efeito, nossos mensageiros chegaram a Abraão com alvíceras. Disseram Salam, paz. Disse Salam, e não tardou em trazer-lhes bezerro assado. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. E quando ele viu que suas mãos não chegavam a ele, desconfiou deles e deles teve medo. Disseram: não te atemorizes, por certo, somos enviados aos povos de Ló. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. E sua mulher estava de pé, então riu-se. E alviçaramo-lhe o nascimento de Isaque, e depois de Isaque, Jacó. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. Ela disse: ai de mim,
darei à luz enquanto estou velha, e este meu marido é ancião? Por certo, isso é coisa admirável. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Disseram, admiras-te da ordem de Alá? Que a misericórdia de Alá e suas bênçãos sejam sobre vós, ó família da casa de Abraão. Por certo, ele é louvável, glorioso. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. E quando o susto de Abraão se foi e as alvíceras lhe chegaram, discutiu conosco acerca do povo de Ló. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. Por certo, Abraão era clemente, suplicante, contrito. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. Dissemos, ó Abraão, dá de ombros a isso. Por certo, chegou a ordem de teu Senhor, e por certo, chegar-lhes-á um castigo irrevogável. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. E quando nossos mensageiros, nossos anjos, chegaram a Lot, afligiu-se com eles e sentiu-se impotente para defendê-los e disse, este é um terrível dia. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. E seu povo chegou-lhe impetuosamente, e antes faziam as más obras. Ele disse, ó meu povo, eis minhas filhas, elas vos são mais puras. Então temei Alá, e não me ignominieis em ultrajando meus hóspedes. Não há dentre vós um homem acisado? قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. Disseram, com efeito sabes que não temos direito a tuas filhas e por certo sabes o que desejamos. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. Disse, se eu tivesse força contra vós, ou se me abrigasse a sólido esteio, aniquilar-vos-ia. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. Eles disseram, ó Lot, somos os mensageiros de teu Senhor, eles não te chegarão. Então parte com tua família na calada da noite, e que nenhum de vós retorne para trás, exceto com tua mulher. Por certo, alcançá-la-á o que os alcançará.
Por certo, o seu tempo prometido será amanhã de manhã. Não está próxima amanhã? فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل E منضود. quando nossa ordem chegou, revolvemos as cidades de cima para baixo e fizemos chover sobre elas pedras de sigil sem interrupção, مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. marcadas junto de teu Senhor, e elas não estão longe dos injustos. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. E ao povo de Madian enviamos seu irmão Shuaib. Disse, ó meu povo, adorai Alá, não tendes outro Deus que não seja Ele, e não diminuais a medida e o peso. Por certo, vejo-vos em prosperidade, e por certo temo por vós o castigo de um dia abarcante. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. E, ó meu povo, completai com equidade a medida e o peso, e não subtraiais dos homens suas coisas, e não semeeis a maldade na terra, sendo corruptores. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. O que Alá vos deixa de lícito vos é melhor, se sois crentes, e não sou sobre vós custódio. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. Disseram, ó Shuaib, tua oração te ordena que deixemos o que nossos pais adoravam, ou que deixemos de fazer de nossas riquezas o que quisermos? Por certo, tu és o clemente, o acisado. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Disse, ó meu povo, vistes? Se estou fundado sobre evidência de meu Senhor, e Ele deu-me por sustento belo sustento vindo dele, não deverei eu aconselhar-vos? E não desejo fazer longe de vós o de que vos estou coibindo. Não desejo senão a reconciliação, tanto quanto possa. E meu êxito não é senão pela ajuda de Alá. Nele confio e para ele me volto contrito. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. E ó
meu povo, que minha discórdia convosco não vos induza a que vos alcance o mesmo que alcançou o povo de Noé, ou o povo de Hud, ou o povo de Salir. E o povo de Lote não está longe de vós. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. Implorai perdão a vosso Senhor, em seguida voltai-vos arrependidos para Ele. Por certo, meu Senhor é misericordiador, afetuoso. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. Disseram, ó Shuaib, não entendemos muito do que dizes, e por certo vemo-te fraco entre nós. E não fora teu clã, apedrejar-te-íamos, e para nós, tu não és poderoso. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. Disse, ó meu povo, será que meu clã é mais poderoso para vós que Alá, e a quem voltais as costas? Por certo, meu Senhor está sempre abarcando o que fazeis. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. E ó meu povo, fazei o que puderdes, por certo farei o que puder. Logo sabereis a quem chegará o castigo que o ignominiará, e quem é mentiroso. E expectai, por certo estou expectando convosco. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. E quando nossa ordem chegou, salvamos por misericórdia de nossa parte a Shuaib e aos que creram com ele, e o grito apanhou aos que foram injustos. Então amanheceram em seus lares inertes, sem vida. كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. Como se jamais lá houvessem morado. Ora, para trás, para Madian, como houve para trás, para Tamud. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. E com efeito, enviamos Moisés com nossos sinais e evidente comprovação إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. a Faraó e seus dignatários, mas estes seguiram a ordem de Faraó, e a ordem de Faraó não era acisada. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. No dia da ressurreição, irá ele à frente de seu povo, e ele os levará para a aguada do fogo, e que execrável aguada, a que serão levados. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. E foram perseguidos nesta vida por maldição,
e sê-lo-ão no dia da ressurreição, que execrável o dom dadivado. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. Esses são alguns informes das cidades. Nós tos narramos, Muhammad. Entre elas, há umas de pé e outras ceifadas. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. E não fomos injustos com eles, mas eles foram injustos com si mesmos. E de nada lhes valeram os deuses que invocaram em vez de Alá, quando a ordem de teu Senhor chegou, e nada lhes acrescentaram, senão perdição. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. E assim é o apanhar de teu Senhor, quando apanha cidades enquanto injustas. Por certo, seu apanhar é doloroso, veemente. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. Por certo, há nisso um sinal para quem teme o castigo da derradeira vida. Esse será um dia em que os humanos serão juntados, e esse será um dia testemunhado por todas as criaturas. وما نؤخره إلا لأجل معدود. E não o adiaremos, senão até um termo contado. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. Um dia, quando este chegar, nenhuma alma falará senão com sua permissão, e haverá entre eles infelizes e felizes. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. Então, quanto aos infelizes, estarão no fogo. Nele darão suspiros e soluços. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. Nele serão eternos, enquanto se perpetuarem os céus e a terra, exceto se outra coisa teu Senhor quiser. Por certo, teu Senhor é realizador de quanto deseja. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجدود. E quanto aos felizes, estarão no paraíso, em que serão eternos enquanto se perpetuarem os céus e a terra, exceto se outra coisa teu Senhor quiser. É dádiva que não será surpresa. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. Então não estejas em contestação, Muhammad, acerca do que estes adoram. Não adoram senão como seus pais adoravam antes. E, por certo, compensá-los-emos com sua porção, que não será diminuída. وَلَقَدْ آتَيْنَا
فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. E com efeito, concederamos a Moisés o livro e discreparam dele, e não fora uma palavra antecipada de teu Senhor, haver-se-ia arbitrado entre eles, e por certo estão em dúvida tormentosa acerca dele. وَإِنَّ كُلًّا لَّمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ إِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. E por certo teu Senhor compensá-los-á a todos por suas obras. Por certo, ele do que fazem é conhecedor. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. Então, sê reto, como te foi ordenado, e contigo quem se volta arrependido e nada transgridais. Por certo, ele do que fazeis é onividente. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. E não vos inclineis aos que são injustos, pois tocar-vos-ia o fogo, e não teríeis além de Alá protetores. Em seguida, não seríeis socorridos. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. E cumpre a oração nos dois extremos do dia e nas primícias da noite. Por certo, as boas obras fazem ir às más obras. Isso é lembrança para os que se lembram de Alá. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. E pacienta, pois. Por certo, Alá não faz perder o prêmio dos benfeitores. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. Então que houvesse entre as gerações antes de vós homens dotados de bom senso, que coibissem a corrupção na terra. Mas poucos dentre os que deles salvamos fizeram-no. E os que foram injustos continuaram a seguir a opulência em que viviam e foram criminosos. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. E não é admissível que teu Senhor aniquile injustamente as cidades, enquanto seus habitantes são reformadores. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. E se teu Senhor quisesse, haveria feito dos homens uma só comunidade, mas eles não cessam de ser discrepantes. إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Exceto os de quem teu Senhor tem misericórdia. E por isso ele os criou, e a palavra de teu Senhor completar-se-á. Em verdade, encherei a geena de jins e de homens de todos eles. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك
الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. E nós te narramos, Muhammad, dos informes dos mensageiros, tudo aquilo com que te tornamos firme o coração, e nestes chegou-te a verdade e exortação e lembrança para os crentes. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون. E dize aos que não creem, fazei o que puderdes, por certo, faremos o que pudermos. وانتظروا إنا منتظرون. E esperai, por certo, nós estaremos esperando. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. E de Alá é o invisível dos céus e da terra, e a ele retorna toda a determinação. Então, adora-o e nele confia, e teu Senhor não está desatento ao que fazeis. A Sura de José. Em nome de Alá, o Misericordioso, o Misericordiador. Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabil mubin. Alif Lam Ra. Esses são os versículos do explícito livro. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Por certo, fizemo-lo descer em Alcorão árabe para razoardes. Nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-Qur'ana وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Nós te narramos, Muhammad, a mais bela das narrativas, com o te revelarmos este Alcorão, e em verdade, antes dele, eras dos desatentos. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Quando José disse a seu pai, ó meu pai, por certo, vi em sonhos 11 astros e também o sol e a lua. Vi-os prosternando-se diante de mim. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Disse, ó meu filho, não narres teu sonho a teus irmãos, pois armar-te-iam insídias, por certo Satã é para o ser humano inimigo declarado. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. E assim teu Senhor eleger-te-á e ensinar-te-á algo da interpretação dos sonhos, e completará sua graça para contigo e para com a família de Jacó, como a havia completado antes, para com teus dois pais, Abraão e Isaque. Por certo, teu Senhor é onisciente, sábio. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Com efeito, havia em José e em seus irmãos sinais para os questionadores da verdade. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Quando eles disseram, em verdade José e seu irmão são mais amados de nosso pai que nós, enquanto somos um grupo coeso.
Por certo, nosso pai está em evidente descaminho. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Matai a José ou abandonai-o em uma terra qualquer. Assim, a face de vosso pai se voltará só para vós, e sereis, depois dele, um grupo íntegro. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. Um deles disse: Não mateis a José, e se pretendeis fazer algo, lançai-o no fundo do poço, então um dos viandantes o recolherá. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Disseram: Ó nosso pai, por que razão não nos confias José? E por certo com ele seremos cautelosos. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Envia-o conosco amanhã, ele se deleitará e brincará, e por certo ser-lhe-emos custódios. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Ele disse: Por certo, entristecer-me-á que vades com ele, e temo que o lobo devore, enquanto a ele estiverdes desatentos. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Disseram: Em verdade, se o lobo devorar, em sendo nós um grupo coeso, por certo, neste caso, seremos perdedores. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Então, quando se foram com ele e se decidiram a lançá-lo no fundo do poço, não titubearam em fazê-lo. E inspiramo-lhe, em verdade, um dia, informá-los-ás desta sua conduta, enquanto não percebam. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. E chegaram ao pai no princípio da noite, chorando. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Disseram: Ó nosso pai, por certo, fomos apostar corrida e deixamos José junto de nossos pertences. Então o lobo devorou-o. E não estás crendo em nós, ainda que estejamos sendo verídicos. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. E chegaram com falso sangue sobre sua túnica. Ele disse: Mas vossas almas vos aliciaram a algo de mal. Então, não me cabe senão uma bela paciência, e Alá me será o auxiliador acerca do que alegais. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. E chegou um grupo de viandantes, e enviaram seu aguadeiro, e este fez descer o balde ao poço. Disse: Ó alvíceras, eis um jovem, e guardaram-no secretamente como mercadoria. E Alá, do que faziam, era onisciente.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. E eles venderam-no por baixo preço, por dracmas contadas, e dele estavam desinteressados. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. E aquele do Egito, que o comprara, disse à sua mulher: torna digna sua estada aqui, quiçá ele nos beneficie, ou o tomemos por filho. E assim empossamos José na terra, para fazê-lo cumprir seu desígnio, e para ensinar-lhe algo da interpretação dos sonhos. E Alá é vencedor em sua ordem, mas a maioria dos homens não sabe. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. E quando ele atingiu a sua força plena, concedemo-lhe sabedoria e ciência, e assim recompensamos os benfeitores. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. E aquela em cuja casa ele estava tentou seduzi-lo e fechou as portas e disse: vem, sou toda para ti. Ele disse: possa eu refugiar-me em Alá. Por certo, ele é meu Senhor. Ele bem fez minha estada aqui. Por certo, os injustos não serão bem-aventurados. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَن رَّأَىٰ بُرْهَانَ رَبِّهِ كَذَٰلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. E, com efeito, ela intentou estar com ele. E ele haveria intentado estar com ela, não houvesse visto a provança de seu Senhor. Assim, fizemos para desviar-lhe o mal e a obscenidade. Por certo, ele é um dos nossos servos prediletos. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. E ambos correram à porta, e ela lhe rasgou a túnica por trás, e junto da porta ambos encontraram seu senhor. Ela disse: qual a punição de quem desejou um mal para a tua família, senão que seja preso ou que tenha doloroso castigo? قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. José disse: foi ela quem tentou seduzir-me. E uma testemunha de sua família testemunhou: se sua túnica está rasgada pela frente, então ela disse a verdade e ele é dos mentirosos. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. Mas se sua túnica está rasgada por trás, então ela mentiu e ele é dos verídicos. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. Então, quando ele viu sua túnica rasgada por trás, disse: por certo,
esta é uma de vossas insídias, ó mulheres. Por certo, vossas insídias são formidáveis. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. Ó José, dá de ombros a isso. E tu, mulher, implora perdão por teu delito. Por certo, és dos errados. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. E certas mulheres na cidade disseram: a mulher de Al-Aziz tentou seduzir a seu jovem servo. Com efeito, ele a deixou embebecida de amor. Por certo, vemo-la em evidente descaminho. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. E quando lhe chegaram aos ouvidos suas maledicências, ela as convidou e preparou-lhes um banquete, e concedeu a cada uma delas uma faca, e disse a José: saia ao encontro delas. Então, quando elas o viram, maravilharam-se dele e se cortaram nas mãos e disseram: glória a Alá! Este não é um mortal, este não é senão um nobre anjo. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. Ela disse: então, é este aquele por quem me censurastes? E com efeito tentei seduzi-lo e ele resistiu? E em verdade, se ele não fizer o que lhe ordeno, será preso e será dos humilhados. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. Ele disse: Senhor meu, a prisão me é mais amada que aquilo ao que elas me convidam. E se tu não desvias de mim suas insídias, inclinar-me-ei a elas e serei dos ignorantes. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. Então seu Senhor atendeu-o e desviou dele as insídias delas. Por certo, ele é o oniovinte, o onisciente. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. Em seguida, depois de haverem visto os sinais, pareceu-lhes de bom alvitre aprisioná-lo até certo tempo. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. E dois jovens servos entraram com ele na prisão. Um deles disse: vi-me em sonhos espremendo uvas. E o outro disse: vi-me em sonhos carregando sobre a cabeça pão de que os pássaros comiam. Informa-nos de sua interpretação. Por certo, vemo-te dos benfeitores. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. Ele disse: não chegará a ambos de vós alimento algum, com que sois sustentados, sem que eu vos informes da sua interpretação, antes mesmo que ele vos chegue. Isso é algo do que meu Senhor me ensinou. Por certo, deixei a crença de um povo que não crê em Alá e que é renegador da derradeira vida. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. E segui a crença de meus pais Abraão, Isaque e Jacó. Não nos é admissível associarmos nada a Alá. Isso é algo do favor de Alá para conosco e para com a humanidade, mas a maioria dos homens não agradece. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. Ó meus dois companheiros de prisão, que é melhor, divindades dispersas ou Alá, o único, o dominador? ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Não adoreis em vez dele, senão nomes de ídolos que nomeastes, vós e vossos pais, dos quais Alá não fez descer comprovação alguma. O julgamento não é senão de Alá. Ele ordenou que não adoreis senão a ele. Essa é a religião reta, mas a maioria dos homens não sabe. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. Ó meus dois companheiros de prisão, quanto a um de vós ele dará vinho de beber a seu senhor, e quanto ao outro ele será crucificado, e os pássaros comerão de sua cabeça. Encerra-se a questão sobre a qual ambos me consultais. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. E ele disse àquele dos dois que pensava ser salvo: menciona-me junto de teu Senhor. Mas Satã fê-lo esquecer a menção ao seu Senhor. Então ele permaneceu na prisão por alguns anos. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. E o rei disse: por certo vi em sonhos 7 vacas gordas, as quais 7 vacas magras devoraram, e 7 espigas verdes e outras 7 secas. Ó dignatários, instruí-me sobre meu sonho, se sois capazes de interpretar os sonhos. أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. Disseram: é um amontoado de sonhos, e nós não somos sabedores da interpretação dos sonhos. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. E aquele dos dois
que se salvou e que se lembrou de José depois de algum tempo, disse: informar-vos-ei de sua interpretação. Então enviai-me a José. يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. Ó José, ó Veracíssimo, instrui-nos sobre 7 vacas gordas, as quais 7 vacas magras devoram, e 7 espigas verdes e outras 7 secas, na esperança de que eu volte aos homens, para eles saberem. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. José disse: semeareis 7 anos seguidos. Então, o que ceifardes, deixai-o nas espigas, exceto um pouco daquilo que fordes comer. ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. Em seguida virão depois disso 7 anos severos, que devorarão o que lhes antecipardes, exceto um pouco do que preservardes. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. Em seguida virá depois disso 1 ano. Nele os homens serão assistidos, e nele espremerão os frutos. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. E o rei disse: fazei-mo vir. E quando o mensageiro lhe chegou, disse: retorna a teu senhor e pergunta-lhe que é das mulheres que se cortaram nas mãos. Por certo, meu senhor, de sua insídia, é onisciente. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. Ele disse: qual foi vosso intuito quando tentastes seduzir a José? Disseram: glória a Alá, nada sabemos de mal a seu respeito. A mulher de Al-Aziz disse: agora a verdade evidencia-se. Tentei seduzi-lo e, por certo, ele é dos verídicos. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. Isso para que ele saiba que não traí, embora estando ele ausente, e que, por certo, Alá não guia a insídia dos traidores.